aqui na Penitenciária Estadual do Seridó, desembargador Francisco Pereira da Nóbrega. A informação de um túnel encontrado aqui no local. Segundo as informações apuradas pela nossa reportagem, esse túnel estaria em adiantado estado de construção. E uma revista está sendo feita nesse momento aqui na Penitenciária Estadual do Seridó Pereirão. Não é a primeira vez que se encontra túneis, apesar do terreno não contribuir aqui do presídio para esse tipo de tentativa de fuga, pois é um terreno bastante pedregoso, tem muitas pedras, isso dificulta a ação ou a tentativa de fuga. Vamos acompanhar tudo a partir de agora aqui no programa RN Urgente. Além do túnel encontrado aqui no local, olha só, vou mostrar aqui o farto material, olha só, vários celulares, muita arma branca, muita faca artesanal encontrada aqui no interior do presídio. E o que chama a atenção é o encontro dessa bereta calibre 6.35, calibre 6.35 com 4 munições, olha só o pente, uma arma de fogo. Em mãos aí de presos aqui da Penitenciária Estadual do Seridó Pereirão, aqui na cidade de Caicó. Vamos conversar agora aqui no presídio com a direção da Penitenciária Estadual do Seridó. Edinaldo e Alex são diretores e vice aqui do presídio. Alex, farto material, muita droga, armas brancas, o que chama a atenção, arma de fogo, né? Bom dia. Nós fizemos uma revista periódica e achamos esses objetos dentro do pavilhão, aqui do estabelecimento prisional. Foi descoberto também um túnel aí, como foi? Foi, é uma revista periódica que nós fazemos constantemente, e nessa revista foi encontrado túnel, arma de fogo e objetos ilícitos, entre deles drogas, né? Muita maconha. Agora, Alex, a extensão desse túnel, o que foi encontrado de material dentro desse túnel, além dessa droga? Nós ainda estamos escavando o túnel. É muito grande ele. Deve ter aproximadamente 5 metros. 5 metros já é o maior túnel encontrado aqui no presídio? Não, eu não sei precisar o tamanho dele ainda. Mas é um túnel razoável, bastante extenso ele. A direção também vai investigar aí quem estaria à frente desse túnel aí? É aberto um procedimento, ocorrência interna, para nós vermos a autoria, não é? Do túnel, dos objetos e da arma de fogo. Edinaldo é vice-diretor do presídio também, aqui ao nosso lado. Edinaldo, aí você como vice-diretor ao lado do Alex, mais um trabalho de sucesso da direção, que não tem medido esforços para coibir esse tipo de ação aqui dentro, né? Primeiramente, nós queremos parabenizar a Polícia Militar. A Polícia Militar está aqui conosco, aqui à frente desse trabalho diariamente. E os agentes contribuem o máximo possível, mas a Polícia Militar está dando um apoio total à nossa penitenciária. Edinaldo, com relação a essa questão do túnel, você também observou lá a questão da profundidade? Colegas, estão trabalhando lá no túnel. Tem aproximadamente uns 5 metros de profundidade do túnel, cavado em cima de um concreto. Eu queria que você visse. Eu não sei como é que o preso consegue fazer isso, não. Agora, qual é o pavilhão que foi descoberto esse túnel? O pavilhão E. Informações é que o pessoal do PCC tem contribuição nisso. O juiz, agora criminal, está por aqui. Vamos tentar conversar com ele aqui. Doutor Luiz Vilaça, que chama a atenção, arma de fogo e também vários celulares, armas brancas, mas o que chama mais atenção, uma pistola, uma arma de fogo nas mãos do preso. A situação, o resultado da revista demonstra a necessidade urgente de se estabelecer uma parceria do Poder Judiciário com o Poder Executivo para que se possa, de maneira sistemática, de maneira estadual, macro, se controlar os presídios do Estado, certo? É muito grave a exigência de uma arma de fogo no interior do estabelecimento prisional. É uma coisa de extrema gravidade. Eu vou relatar isso pormenorizadamente ao secretário de Justiça, ao governo do Estado, ao presidente do Tribunal, e vou até sugerir, certo, que se estabeleça uma parceria entre o Judiciário e o Executivo para que a administração penitenciária possa realmente controlar os presídios. Então, cada celular desse aí é a possibilidade real de um preso, dentro do interior do presídio, estar determinando assalto,
morte, tráfico, comandando tráfico de droga, baderna de uma maneira geral, danos ao patrimônio público e privado. Então isso tem que ser enfrentado com investimento, não se faz sem investimento. Muito bem, está aí. Acompanhamos a entrevista com o doutor Luiz Cândido Vilaça, juiz de vara criminal, que se encontra aqui também já dentro do presídio em Caicó. Vem para cá, meu câmera, Josimar. Vamos mostrar mais uma vez aqui os objetos. Olha só, mostrando mais uma vez. Várias armas brancas, facas, celulares, crack, seria maconha também. E o mais grave, olha só, como já foi mostrado, uma arma de fogo com quatro cápsulas intactas encontradas, portanto, aí aqui no interior da penitenciária estadual do Seridó, o Pereirão, aqui na cidade de Caicó. Fato realmente que chama a atenção, meu caro Josimar Tavares, com imagens de Josimar Tavares e Caicó Cardoso Silva para o RN Urgente.